3 de maio, comemora-se o Dia do Taquígrafo, profissional que registra falas e discursos para a história numa fidelidade e velocidade que impressionam. No Senado, a data foi comemorada em meio a uma mudança que está chegando. Uma nova tecnologia vai substituir o papel e o lápis no momento de fazer o registro. Taquigrafia, o mesmo que estenografia, técnica e método de escrever na mesma velocidade em que as palavras são pronunciadas por meio de sinais e abreviaturas. O que seria do parlamento sem esses profissionais, os taquígrafos? Imagine você ter que registrar cada palavra em sessão concorrida com falas superpostas. Eu não posso sair da mesa e forçar que um presidente de uma comissão encaminhe a matéria à mesa. Eu só acho na hora que a matéria chegar à mesa... O requerimento não tem nada a ver com o processado. Vossa Excelência que acha que não, mas é obrigatório. É o que determina o nosso regimento. O suporte da taquigrafia ao Senado Federal tem a mesma idade deste. Quase 200 anos. Ao longo desse tempo, a tecnologia trouxe inovações. A mais nova está chegando agora. O lápis e o papel vão dar lugar a um tablet com um programa de computador para atender especificamente esses profissionais. Por ano, a taquigrafia chega a usar 6 mil blocos, o equivalente a 350 resmas de papel e centenas de lápis. Com o novo suporte, economia para o Senado e impacto positivo na natureza. Mas e a agilidade? Será a mesma? E o profissional, o que diz da novidade? A taquigrafia é uma coisa muito antiga, né? Ela vem desde antes de Cristo. Sócrates, para nossa sorte, não deixou nada escrito, mas foi taquigrafado. Então veja, é uma profissão milenar que foi passando por diversas tecnologias. E a gente teve, ao longo desse tempo, se adaptar a muitas tecnologias, né? Essa é mais uma delas. Vai ao encontro do que se propõe hoje nas diretrizes estratégicas do Senado, que é a modernização dos processos de trabalho. Então, nós começamos a fazer esses testes porque o tablet tem o seu bloco de notas e o taquígrafo usa para aquele registro. A vantagem é que ele, ali, pode enviar para a sua área de trabalho. A imagem vai por PDF, ele trabalha com duas telas, assim que ele chega, ele abre a tela dele com o registro dele, taquigráfico. Os taquígrafos do Senado já estão em treinamento. Avaliações e sugestões de melhoria são colhidas para se encontrar a melhor máquina, o melhor programa. Num ponto, todos concordam. A profissão milenar vai ganhar uma nova imagem. A de profissionais que aliam o melhor do humano com a mais moderna das tecnologias.